O senador Marcos Duval, que mais cedo havia anunciado que renunciaria o cargo de senador, voltou atrás. Ele disse que foi aconselhado por colegas do Senado a desistir da ideia e também pela filha dele. Na tarde desta quinta-feira, o ministro Alexandre de Moraes autorizou a Polícia Federal ouvir o senador. Duval acusa o ex-presidente Jair Bolsonaro de lhe coagir a dar um golpe de Estado. Segundo ele, o ex-presidente Jair Bolsonaro queria que ele gravasse o ministro Alexandre de Moraes para assim ter um motivo para cancelar as eleições, não deixar o presidente Lula tomar posse e também prender o ministro Alexandre de Moraes. Marcos Duval foi acusado de traidor por apoiadores do ex-presidente Jair Bolsonaro e isso lhe deixou, segundo ele, bastante triste por não ser traidor e disse que iria renunciar ao cargo. Marcos Duval chegou a ser parabenizado na tarde desta quinta-feira pelo senador do PT, Humberto Costa. Voltamos a qualquer momento com outras notícias. Enquanto isso, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações para você receber as notícias do canal Moraes.